Oi, sou eu de novo. Eu sei que eu finalizei o vídeo, só que tipo, se vocês tiverem achado que eu não fiquei muito feliz, porque tipo, eu fiquei muito feliz com os 10 mil inscritos. É sério, eu nunca achei que eu ia chegar nisso. Sempre que eu olhava pro meu canal, eu via, fazer um vídeo só por fazer. Sabe? Tipo, eu chegando nos 100 inscritos foi a maior maravilha do mundo. E eu nunca acreditei que meu canal fosse crescer tanto. Meu sonho era que um canal meu, não importa do que fosse, tivesse inscritos participativos. Nem importava ser muitos, mas só de ver vocês comentando já dá uma alegria tão grande que vocês nem imaginam. Seja comentários fora do contexto do vídeo, seja comentários elogiando, eu simplesmente amo ver vocês comentando, mesmo que tipo, com 10 mil inscritos, apenas 300 pessoas comentaram, eu nem sei se é tudo isso, mas dá uma alegria tão grande só de ver algumas pessoas comentando, vocês nem imaginam. Eu, muito obrigada pelos 10 mil inscritos, ok? Muito obrigada, tô muito feliz. Eu realmente nunca achei que eu fosse chegar tão longe. E eu ainda não tô acreditando, eu tô com quase 10 mil inscritos. Muito obrigada, ok? Muito obrigada. Amo vocês demais, meus pandinhas. E eu sei que pandinha não é um nome muito criativo, mas eu não sou a senhorita criatividade. Mas muito obrigada, pandinhas, eu amo demais vocês. Eu amo muito. Um beijo pra todo mundo. Eu amo demais vocês. Amo. Quantas vezes já disse que amo vocês, hein? Amo. Tchau. Tchau. Muito obrigada. Muito obrigada de novo. Muito obrigada.